casada. E aí, mano, beleza? Eu tô aqui no novo Battlefield e, cara, ao mesmo tempo que eu tô hypado, eu não tô tanto assim. Primeiro de tudo, tá tudo no low, menos a resolução, né? A resolução é do meu monitor. E meu PC tá infartando, velho. Eu tenho uma 1050 e um Ryzen 3600. Vou deixar a descrição do meu PC aí na descrição do vídeo. Ei, caraca, eu não sei falar português, foi mal. Desculpa. Do meu PC aí na descrição do vídeo, né? Mas é, o joguinho tá bem pesado. Mas também, uma 1050, logo eu vou trocar ela. Esse daqui é um jogo com gráfico otimizado, tá com as paradas no alto, etc. Fica bem bonito, só que... Aí minha FPS vai mais pro saco ainda, mano. Não sei nem se meu áudio vai ficar todo bugado, cortado, porque tá travando bastante. Mas é, tá bem bonito o jogo. Pena que eu não consigo jogar com ele assim. Eu literalmente acabei de spawnar, só mexi nos gráficos e nos controles pra deixar mais parecido com o motor. Eu vi que tem corrida tática aqui, igual no COD MW. Só que é mais durão. Tipo, só que pode ser que dê pra ensaboar um pouco, deixa eu ver. Não sei, BF é estranho, né? É, mas já não é tão durão igual os outros BF. Caraca, dá pra dar banding hop um pouco, mano. Nossa, é, dá pra estender bastante. Não tem como trocar classe? Ah, tem como colocar sniper, mano. Aí sim. Eu tinha visto uma parada, mas não tô achando o botão. Cadê? Ah, tá aqui. Dá pra colocar scope, laser. Deixa sem silenciador. Aí sim, mano. Cara, eu queria poder estar jogando com gráfico decente, porque, mano, o gráfico desse jogo tá lindo demais, velho. Já era pra ter trocado de placa de vídeo se não tivesse 10 mil reais no bagulho. Ai, mano, eu não acredito ainda que tá esse preço, né? É, essa parada aqui faz lembrar bastante o Warface. Não falar pra ninguém que isso daqui é BF e fizer assim, vão pensar, ué? Warface? Deixa eu ver outro scope aqui, como que é. Ah, esse scope aqui é melhor, cara. Que isso? Meu Deus, mano. Você tá louco, é? Ó, acertei. Que isso, cara? Meu PC vai infartar, mano. Olha o cara lá. Que louco, velho. Dá pra entrar aqui? Eu não acredito que dá pra entrar aqui. Mano, que da hora, velho. Tá, esse daqui tá muito da hora. Imagina como que esse daqui não deve estar em 4K bonitão. Acho que não dá pra tirar do paraquedas, né? Ah, dá. Ó, abri o paraquedas e tô caindo. Ah, esse daqui é bem parecido com o Far Cry 6. É, cara, se tu tem um PC meio fraco, eu não recomendo você pegar. Não precisa nem ser meio fraco, só ser parecido com o meu. Porque o meu jogo tá rodando... 37, 38 FPS agora, velho. É estranho que eu não tô sentindo como se tivesse com esse FPS, mas é, tá zoadinho. Ah, eu tô matando os caras, mas não tá mostrando o hit marker, velho. Por que que será isso? Que isso, velho? Meu Deus, mano. Nossa. Tanque, cara. Para, velho. Para, velho. Oh, meu Deus, mano. Joga o jogo. É um FPS, desgraça. O que você tá... Ah, desgraça! O cara joga FPS de carrinho, mano. Nossa. O feeling da sniper tá parecendo bastante com o BF5, e é uma parada que eu não curto muito. Se fosse mais perto do BF1, assim, ia curtir mais. Mas tá da hora até. Que isso? O cara tá duro ali, velho. Tá bugadaço. Meu Deus. Ô, cara. Nice. Que isso? Beleza. Sério, mano, se tu gosta de jogar BF de aviãozinho, de tanque, você tem que
que repensar um pouco nos seus atos. E sim, eu sei que não se reclama de veículo no BF, porque é um jogo que tem veículos, e é pra isso que BF existe, basicamente. Tem gente que só joga assim, eu sei. Relaxa. Eu acho que até agora eu só morri pra veículo, velho. Cara, que bagulho... Beleza, Hitmark. Eu sempre fui de jogar BF no tempo livre, assim, sabe? Sempre foi um jogo de escape pra mim. E os dois BF que eu mais joguei foi o Bad Company 2. Bad Company 2 Vietnã também, que era uma DLC. Aí depois disso saiu, tipo, BF 3, BF 4. São dois BF que eu não curto muito. Apesar de serem os mais famosos, assim, eu não curtia muito. Aí quando saiu o BF 1, eu joguei bastante ele também. Tem bastante vídeo no canal. Nossa, acertei, velho. Nem que ele podia ter ficado... Eu não sei dizer o que tinha no BF1, mas eu simplesmente curtia muito. Mas no geral eu tenho bastante horas nesses dois BF. Muitas horas mesmo, tipo... Mais do que em alguns CODs. Beleza! Véi, vai jogar Tank Simulator, sei lá. Vai jogar Fly Simulator, vai jogar aqueles joguinhos de tanque mesmo, pá. O cara quer me atropelar ainda, velho. Caraca, eu tava bem hypado pra esse BF, pra ver como que ia ser, na verdade, né? E, sei lá, não sei, mano. Quem jogou ou tá assistindo, mano, tô bem curioso pra saber a opinião de vocês. Talvez o que vai diferenciar esse BF dos outros é aquele modo de personalizar os modos, etc, fazer tudo direitinho. Que aí sim a comunidade vai criar uns modos decentes pro jogo. Um negócio que eu percebi é que o quickscope tá bem nerfado aqui. Que é uma parada que o BF sempre foi, é sniper rápida, pra puxar o scope e pra dar o quickscope assim. E o quickscope do BF sempre foi bem limpo, sabe? Bem clean. Esse daqui tá bem duro, tá estranho. As animações não tão muito boas. Que isso, velho? Uma coisa que eu posso dizer é que a corrida tática foi uma boa adição pro jogo. Que é uma parada que deixa bem mais estilosa, sabe? Olhando a barrinha ali, dá pra ver que a sniper tá tirando metade da vida só com um tiro no corpo. Que isso? Não foi na cabeça? Como assim, mano? Nice. Não, tá com tempo chuvoso agora. Bonitão, mano. Mesmo com gráfico no baixo. Quer dizer, eu não sei como que vai ficar no YouTube, né? Mas pra mim, mesmo no baixo, tá bem bonito, né? Mó paz aqui, mano. Só na minha JBL, só vão. Ah, tá tendo a parada do tornado lá, ó. Tá bem longe, mano. Caraca! Vai lançar o foguete. Ah, não, não. Que isso, o cara veio direto pra mim. Que isso. Ah, perdi o lançamento do foguete, beleza. Ah, nem sei se apareceu na minha tela, mas eu não tava olhando. Cara careca aí, mano. Nice. Deixa eu ver outra mira, velho. Oh, nossa, tá me ferrando. Nem ferrando, mano. Bom, mas é isso. Espero que vocês tenham curtido o videozinho. Eu curti o jogo, mais ou menos. Só que ainda é uma beta, muita coisa pode mudar. Vamos ver como fica daí pra frente.